solicito que ocupe seus lugares para que possamos dar início à sessão plenária. TV Câmara, está ok? Nós vamos abrir a sessão plenária ordinária, do dia 28/6/2016, terça-feira. Secretária vereadora Marta Zanella irá fazer verificação de quórum. Solicito silêncio no plenário e nas galerias. Verificação de quórum, senhor presidente. Vereadora Edmar Pozobon, em plenário. Vereadora Anitta Costa Beber. Vereador César Guen, em plenário. Vereador Daniel Diniz. Vereadora doutora Deire Silva. Vereador Isaías Romero. Vereador pastor João Chaves. Vereador João Caos. Vereador Jorge Trindade. Vereador Luciano Guerra. Vereador Luiz Carlos Forte, em plenário. Vereador Manuel Badke, em plenário. Vereador Marcelo Bisonho. Vereador Jorge Trindade, em plenário. Vereadora Anitta Costa Beber, em plenário. Vereador Marcelo Bisonho. Vereadora Marta Zanella, em plenário. Vereador Dr. Ovidio Maier. Vereador Paulo Denardim, em plenário. Vereadora Sandra Rebelato, em plenário. Vereador Sérgio Siquim. Vereador Dr. Tavores Fernandes, em plenário. Vereador Coronel Vargas, em plenário. Vereador Werner Rempel, em plenário. Vereador Luciano Guerra, em plenário. Temos quórum, senhor presidente. Discussão e votação de atas. Ata número 24/2016, da sessão plenária ordinária do dia 19/5/2016. Ata 024A/2016, sessão plenária extraordinária do dia 19/5/2016. E ata 026/2016, sessão plenária ordinária do dia 31/5/2016. Atas enviadas aos gabinetes via correio eletrônico no dia 27/6/2016, às 15 horas. Em discussão as atas. Não havendo quem queira discutir, nós colocamos em votação. Os vereadores que concordam permaneçam como estão, os que discordam manifestem. Aprovadas as atas. Para conhecimento do plenário. Correspondências recebidas. Relatório final da Comissão Especial do Hospital Regional, no final dos trabalhos realizados. E o relatório final também da Comissão Especial da Travessia Urbana da BR-158, BR-287, também relatório final já realizado. Requerimento de vereadores. Pedidos de providências e informações a diversos órgãos do Executivo Municipal dos seguintes vereadores e comissões. Comissão Especial de Abastecimento da Água e Esgoto Sanitário, vereador Coronel Vargas, vereador César Guen, vereador Daniel Diniz, vereador Dr. Tavores, vereador doutora Deile, vereador João Caos, vereador Marcelo Bisonho, vereador Ovidio Maier. Relatório de viagem. Vereadores Edmar Pozobon, Daniel Diniz, Manuel Badke e Oneide Parcianello, servidor. Destino Brasília, saída dia 12 de junho e retorno dia 17 de junho. Cumpriram a agenda nos gabinetes da senadora Ana Amélia Lemos e do deputado Onyx Lorenzoni no Ministério do Desenvolvimento Social e Agrário, entre outros. Relatório e comprovantes à disposição da diretoria legislativa. Os informes da secretaria estão concluídos, senhor presidente. Nós vamos interromper a sessão pelo tempo regimental de até 15 minutos para o uso da tribuna livre. A entidade Instituto Histórico e Geográfico, o assunto Dia Internacional da Água. O orador, o senhor professor Regiane Flores da Costa, poderá fazer uso da tribuna pelo tempo regimental de até 15 minutos. Boa tarde, senhores vereadores, senhor presidente. Eu fico meio receoso de usar esta tribuna depois de 30 anos e não poderia deixar de relatar. Nesse dia tão bonito, que é o Dia Internacional da Água, e
meu primeiro discurso aqui nessa tribuna, 30 anos atrás, foi contra a Corsã. E o gerente mandou um funcionário correndo cortar minha água. Né? Então, e essa tribuna é extremamente perigosa, porque ela tem ressonância, né, muito além do plenário da Câmara. E, infelizmente, eu tenho que falar na Corsã. Né? Eu estava pensando... como eu tenho origens ali na Serra de Itaara, lá para o lado da Cudelaria de Philipson, né? E sou apaixonado pela história da minha terra. Né? Santa Maria, até a década de 50, era década de ouro, uma cidade maravilhosa, cidade cultura, universitária. Toda a água de Santa Maria, pura e cristalina, porque a água, né, ela vem pela lei da gravidade, que é uma lei bem importante. Tinha um vereador, meu colega lá, que se o problema era a lei da gravidade, que Itaara não tem água, vamos revogar esta lei, pois afinal nós somos legislativo, temos esse poder, né? É aquele mesmo que depois para não conseguia vender a soja, porque a lei de oferta e procura também estava em discussão, né? Então revoga a lei da... Mas, para amenizar o nervosismo, a água vem pura e cristalina e de graça por a lei da gravidade. Só que lá em Itaara não fica uma gota. Em outras cidades, a Corsã tem que recalcar a gaça. E a água é pura, porque é da chuva, e lá não tem poluição. Até agora, graças a Deus. Né? A mata foi preservada. E isto, a Corsã tirou a Mega Sena. Mas várias vezes. Recebeu do povo de Santa Maria, da prefeitura de Santa Maria, que tinha feito a barragem, a estrada, a Vila dos Trabalhadores, né? A barragem de Ibicuí, uma escola, né? tudo. Ficou muito grande, a cidade estava expandindo na década de 40, e para a prefeitura era um peso, porque não era só a entrega da água. A prefeitura, os abnegados funcionários, aquele que os prefeitos sempre consideraram uns miseráveis, se contentam com meio salário mínimo. Né? Havia diarista por semana. Né? E não pensem que mudou muito essa mentalidade. O salário básico de um funcionário, de um gari, havia ali, né? Era até pouco tempo 643. E quem entende de orçamento, a prefeitura gasta quase meio milhão por mês completando o salário mínimo dos que estão na ativa. E eu, que sou um feliz aposentado da prefeitura, então volta ao salário inicial, que é menos que o salário mínimo. Mas já não vem o caso. Então, esta água maravilhosa vem e não fica nada lá. E daí ficou pesado e grande, cresceu, porque não era só a água, era a ligação da água, o controle, e mais importante, doutor Werner, o senhor que é médico, a vigilância sanitária, o cuidado. Porque a qualidade da água é a saúde das pessoas. Então, também foi para a Corsã, se chamava Delegacia de Saúde. Né? Mas esta, daí começou a complicar. Era muita coisa. A Corsã só ficou com a nata. E com a promessa de que colocaria 100% na cidade. Aliás, eu ouvi muito bem, com atenção, o relatório da comissão. O vereador Pastor Chaves falou. Só que os dados que a comissão recebeu, que tem 100% de água em Santa Maria, não tem 80%. Na zona urbana. Visitei uma família, eu ando na rua, eu sou daqueles que gostam
de ver as coisas em loco. Eu ando de bonde, né? Que a gente aprende muito. A rua Florianópolis, aquela que vive dando problema para o Tobias, né? É um câncer aquilo, né? Que está lá o famoso hospital que já foi inaugurado umas 15 vezes e continua fechado. Lá tem uma família, uma mãe, a dona Rosemary Teixeira, com 9 filhos. Ela nunca teve água. Eu estive lá no mês de fevereiro e era calor. Sabe o que é ter um criancedo sem água? Tirando água de um poço de um vizinho? A Corsã pega a nata da nata do centro da cidade. Os bairros. E a peso de ouro. E pasmem, senhores, o esgoto, a zona urbana ia até o início da rua do Ipê, no Colégio Centenário, né? E até o Hospital de Caridade. A cidade cresceu, expandiu. Santa Maria tem hoje quanto? Circulam aqui quase 300 mil habitantes. Mas a prefeitura, então, em tratativas com o Dr. Walter Jubim, que era o secretário de obra, passou para o Estado. Isso lá, 60 anos atrás. Eu tenho aqui o contrato. Né? Por um conto de réis. Mas não era só a barragem e a rede de água. A pracinha Saturnino de Brito, aquilo, a casa e a chácara do esgoto, que é onde está a RBS. Até o Cadena, até a escola de Maia Bertoia, que está invadida. Em Santa Maria é o único lugar que tem o usucapião, quem é advogado sabe disso, de áreas públicas, praça, rua, né? Invasão. Então, ali da RBS, a Corsã tem, ainda tem um restinho ali da chácara. Depois o esgoto passou para aquela estação de tratamento que liquidou. Porque para a Corsã, ela é tão poderosa e tem tanto poder político que ela domina. Cadê a FEPAM e o meio ambiente e o Ministério Público e aquele promotor que não gosta de vereador? Processou todos nós aqui. Ainda botou o pau do seu hábito. Como ele começa com A, B, ficou hábito Achute Motes, no primeiro lugar. Então, na internet, está bombando o nome do seu Achute. Eu paguei com grande sacrifício aquelas multas. E vocês todos vão pagar. 20 vereadores estão processados. Está correndo o processo. Chegando na cidade, a Corsã tomou conta. E o governo do Estado, daí teria sido terceirizado. Daí caiu nessa modernidade que inventaram aqui, por cima, de quarteirizar. A Corsã está quarteirizando o serviço. Pode ser que não quinteirize amanhã ou depois. E me surpreendi esta semana com uma publicidade no rádio contra o senhor prefeito. Porque ele não é de acordo de continuar essa falcatrua e essas barbaridades que a Corsã faz com Santa Maria. Os senhores vereadores é que vão aprovar ou renovar o contrato. Se a Corsã é tão boa, que se candidate, que entre na licitação, faça um contrato decente, cumpra o contrato. Porque a prefeitura, a gente diz prefeitura e o prefeito César Augusto, porque ele paga o preço do que os outros não fizeram. Né? Mas a gente sempre reclama do atual, a prefeitura. Né? Então, por que esse lobby, esse desespero da Corsã na imprensa e tudo, e subornando e fazendo? A Corsã presta um péssimo serviço para Santa Maria, ainda que a água de Itara seja boa. Lá ela nos vende a água do SOSEP, né, abaixo de cloro, e é um preço. Não atende, eu fiz ofício por escrito, protocolei, né, nada, ela não responde, não atende. Por incrível que pareça, na conta da água, a água em Santa Maria é das mais caras do mundo, né, e em Itaara também, porque eles não deixaram água lá para colocar uma água podre,
do SOSEP, né? Que no verão, imagina, com 10 mil sossepianos tomando banho lá no açude, não adianta botar cloro, fica igual a de Porto Alegre. Né? Mas isso ninguém fala. Aqui tem um telefone para reclamação e tudo. Só que esse telefone não existe. 221. Ele dá numa gravação que dá num 0800 lá de Porto Alegre. Uma telefonista que é um pouquinho melhor ou pior do que a do SAMU, que pede 1000 dados. O doente morre e o SAMU não chega. E os nossos valorosos bombeiros é que fazem o resgate do acidentado. Né? E a Corsá agora, e eu tentei, desesperado, gostaria que os senhores passassem na rua de quando Porto Alegre, que por ironia do destino, o Sindiáguas fica ali quase na esquina, né? É uma teia de aranha, tem vazamento constante, de 20 anos atrás. Daí vem uma firma de, quarteirizada de Erechim, de Porto Alegre, com um equipamento a peso de ouro, né? Consertar. E não conserta, está lá para quem quiser ver. Né? Então, senhores, é um alerta e um pedido. Analisem bem. Não cabe a mim em dar palpite, mas cabe a mim, como conhecedor dessa história, e um alerta aos funcionários do Sindiágua que colocaram essa publicidade contra o prefeito. Se a Corsã trata tão bem os seus funcionários, por que que no Ministério do Trabalho tem dito pelo prefeito, milhares de ações contra a Corsã? Está meio estranha essa história. E vou lhe dizer, Coronel Vargas, descobri um parente seu, também coronel, que era guarda da Corsã, da barragem do Ibicuí, lá naquela escolinha, né? E que a família também ficou na miséria, porque o governo do Estado não gosta nem de professor e nem de brigadiano. Né? Ele foi desligado da prefeitura, até acho que ele não era coronel, porque naquela época não tinha coronel. Como é que dizia? Anspeçada. Está aqui. Vargas. A viúva foi criar os filhos enquanto corria o processo. Naquele tempo não havia IP. Passou para o governo do Estado e a Corsã. O Vargas, com aquele velho uniforme da túnica comprida. Né? E hoje os funcionários da Corsã, que vão cair na mesma situação do Vargas, na justiça do trabalho. Se a Corsã é tão boa patroa, né? Empregadora, não existe mais aquela Corsã que foi cedida. O que tem hoje são terceirizadas, quarteirizadas. Né? Isto é muito ruim para... E para encerrar e não me alongar, senhor. Pastor Chaves, disse no início que ouvi atentamente o seu relatório, né, e da comissão, mas que os dados que a Corsã fornece para Santa Maria não são a realidade. Tem muita gente sem água. Né? E a Corsã drena um terço do orçamento de Santa Maria para fora. Hoje em dia, a grande maioria dos funcionários são terceirizados. Né? Além de ser um cabide de emprego. Eu não vou falar porque estamos em véspera de eleição, e daí a justiça eleitoral pode... eu não sou candidato a nada, a não ser trabalhar pela minha cidade. Né? Drena com essas terceirizadas, pagando... Eles disseram que aqui na comissão que era 90 milhões. Deve andar por 120, 140 milhões. Então... Fica esse apelo. A Corsã atende mal Santa Maria, cobra muito e não investe nada na cidade. Para encerrar, senhor presidente, desculpe ter me alongado, mas não podia deixar de dizer. A Corsã nunca investiu em nada em Santa Maria.
Como eu disse antes, ganhou de Mega Sena. Recebeu a barragem do Ibicuí, o grande governador Brito, né, que inaugurou, e é um financiamento do BRDE, do esse BIRD, né, e a barragem ali, né, que era do DNOS, né, que na emergência a Corsã se adonou também. Né, e além de prejuízo ao meio ambiente, o Arroio do Arenal, a Pastastropa, que dá tanto problema para a prefeitura, com inundações, está totalmente atulhado, né? Não tem mais água, não tem mais peixe. Eu tomava banho no Arenal e pescava lambari. Nem água tem mais, porque aquela estação destrói. E onde é que está o Ministério Público? Para concluir, Regina. Muito obrigado, desculpe o meu desabafo, mas Corsã, eu vou correr lá porque ela está derrubando o meu barraco, né? Eu moro na beira da Sangue. Porque ela não, a prefeitura não fiscaliza e ela se aproveita. Eu não sei como é que a prefeitura dá habite-se para um prédio de 80 apartamentos, 40, como tem na Francisco Manuel e tem na Araújo Viana. Na cara do senhor, né? A Corsã faz um bilhetinho para a prefeitura e a prefeitura dá o alvará. Fez uso, então, da tribuna. Regiane Flores, ex-vereador e professor. Nós, antes de, da ordem do dia, discussão única e votação, há dois pedidos de solicitação dos vereadores para moção de congratulação. Nós vamos reabrir a sessão na discussão única e votação. Solicito aos líderes se há concordância para um pedido de moção de congratulações do vereador Paulo Aito de Nardim ao senhor Cláudio Zapp. Os líderes, se há concordância, vereador Maneco, concorda? Vereadora Sandra, vereador Werner, concorda? Vereadora Marta, vereador João Chaves, vereador Marcelo Bisonha, vereador Luciano Guerra, concorda? Vereadora Anitta, concorda? Então, nós vamos incluir na ordem do dia. Discussão única e votação. Redação final do projeto 8370. De autoria da vereadora doutora Deile, altera dispositivos da Lei Municipal número 5360 de 2010, que obriga as empresas de localização de terminais de computadores a manterem cadastros de seus usuários. Em discussão, redação final. Não havendo quem queira discutir, em votação. Os vereadores que concordam permaneçam como estão, os que discordam manifestem. Aprovado. Moção 4012. Do vereador Daniel Diniz. Nós vamos fazer a retirada, o vereador ainda não se encontra. Nós fizemos a retirada, então, dessa moção, porque tem que votar com o autor. Tá. Nós vamos manter a ordem. Moção 4235, de autoria do vereador César Guim. Requer o envio de moção de congratulações a Suelen da Silva Alves, doutoranda da UFSM, por uma recente conquista do Prêmio Internacional Memorial Christopher Miller, da Neotropical Gaslan Conservancy, a NGC. Em discussão, vereador César Guim, autor da moção, irá discutir pelo tempo regimental de 10 minutos. Senhor presidente, vereador Forte, colegas da mesa, senhores e senhoras vereadores, vereadoras, presentes, minha homenageada, Suelen Alves, Sacol, familiares presentes, professor doutor Tiago Gomes dos Santos, público aqui presente, nossos telespectadores da TV Câmara. Dirijo-me hoje a esta casa para defender uma moção de congratulações a Suelen Alves Sacol, bióloga
e doutoranda em biodiversidade animal pela Universidade Federal de Santa Maria, pela conquista do Prêmio Internacional Memorial Christoph Miller, da Neotropical Grassland Conservation, pelo projeto de pesquisa Comunidades de Anfíbios Anuros como ferramenta para avaliação de impactos da antropização dos campos sulinos. A história de vida de Suellen é feita de muita luta e determinação. E por isso mesmo, não teria como deixar de contar sua trajetória até a concretização deste sonho seu. Suellen, que é filho do seu José Luiz e Giselda Alves, e primogênita de uma família de 5 irmãos, a Pâmela, Gisele, Luiz Felipe e Vitória, natural de São Gabriel, mas adotou Santa Maria há muito tempo como sua cidade. Seu pai atua como vendedor autônomo e sua mãe atualmente trabalha em um supermercado. É muita honra, sendo Suellen a primeira de ambas as famílias a concluir o ensino superior e ingressar em uma pós-graduação. Sempre teve por parte dos pais grande incentivo a dedicar-se aos estudos, os quais são também seus maiores exemplos, sempre buscando melhores condições de vida para os filhos e lhes dando com maior herança uma educação baseada nos valores morais, no respeito e no amor. Um momento muito marcante, incentivador na vida de Suellen, foi ver sua mãe, aos 44 anos e grávida, retomar os estudos para concluir o ensino médio, trabalhando de dia e estudando à noite. Dentre seus apoiadores mais ferrenhos, também está seu esposo, Éder Sacol, que acompanha Suellen desde o início da sua vida acadêmica. Suellen sempre estudou em escola pública. Ao final do ensino médio, fez curso de informática e secretariado para ingressar no mercado de trabalho. Conquistou um emprego e, logo após, investiu em cursinho preparatório para vestibular. Primeiramente, entrou no curso de Direito, porém não se sentia realizada com esta área. Em 2007, prestou vestibular para Ciências Biológicas da Unipampa. Seu pai chegou a ficar na dúvida quanto à decisão da filha, avaliando se seria benéfico trocar o curso de Direito pelo de Biologia. Mas, como sempre, pensou na felicidade da filha, optando por apoiá-la nesta sua decisão. Suellen estava então decidida sobre a área que iria seguir, mesmo sabendo que teria que mudar para São Gabriel para cursar Ciências Biológicas e ficar distante dos familiares, do namorado, de amigos. Em 2008, ingressou na terceira turma de Biologia da Unipampa e foi correr atrás de seu sonho. Durante a graduação, Suellen se dedicou exaustivamente aos estudos, participando de várias atividades de pesquisa, ensino e extensão. No primeiro semestre, conseguiu uma bolsa de apoio acadêmico, o que lhe proporcionou a oportunidade de comprar seu primeiro computador. Na sequência de sua vida acadêmica, foi selecionada como bolsista do grupo PET Biologia, o que lhe possibilitou continuar seus estudos, já que, sendo seu curso de turno integral, manhã e tarde, não lhe sobrava tempo para trabalhar. É chegado então, senhoras e senhores, o último ano da faculdade e o momento de tomar decisões, ingressar no campo de trabalho ou seguir estudando e ingressar uma pós-graduação. Suellen decidiu prosseguir na sua jornada de estudos e, sob orientação do professor Tiago Gomes dos Santos, em 2012, iniciou o mestrado em biodiversidade animal na área de bioecologia e conservação de anfíbios e répteis, fazendo parte também do laboratório de herpetologia da nossa Universidade Federal de Santa Maria, coordenado pela professora Sônia Zanini Sequim, atual diretora do Centro de Ciências Naturais e Exatas da nossa Universidade Federal.
Suelen então retornou para Santa Maria para dar início ao mestrado. Porém, seu projeto de pesquisa não possuía financiamento. E para desenvolvê-lo, foi necessário buscar recursos no programa de pós-graduação, os quais também não foram suficientes para cobrir o que seria gasto durante a pesquisa, levando-a a usar recursos próprios para dar continuidade ao seu trabalho. Em sua pesquisa de mestrado, investigou o impacto da substituição de um campo nativo, senhoras e senhores, pelo cultivo de eucalipto, como afetaria a distribuição dos anfíbios e répteis. Sua pesquisa comprovou, então, como nossa biodiversidade pode ser afetada pela substituição do campo nativo pelo cultivo do eucalipto, tema bastante pertinente aos dias atuais, em que as áreas de plantio de eucalipto estão cada vez maiores em nossos territórios. Em fevereiro de 2014, Suelen realiza outro grande sonho ao defender sua tese de mestrado, mas já convicta na busca do seu próximo sonho, o doutorado. No doutorado, enfrentaria outros desafios na busca de parcerias, financiamentos e apoio técnico, pois nunca abandonou a ideia de unir áreas com as quais teve contato na graduação, juntamente com a área da herpetologia. Suelen vislumbrava, para seu doutorado, uma pesquisa inovadora e um projeto de ampla escala. E no período que antecedeu a seleção para o doutorado, esteve em contato com o laboratório de herpetologia, tendo conhecimento de um projeto que estava sendo desenvolvido por um doutorando em biodiversidade animal. Então, juntamente com seu orientador, professor Dr. Tiago, propuseram uma forma de inclusão do projeto de doutorado na proposta vinculada ao programa de pesquisa em biodiversidade, dentro do projeto, dentro do subprojeto Padrões de Diversidade e Distribuição de Anfíbios Anuros dos Campos Sulinos, no extremo sul do Brasil, coordenado pela professora doutora Sônia Zanini Sequin. Em 2014, Suelen iniciou as coletas de dados, antes mesmo de participar da seleção para o doutorado. E para sua felicidade e orgulho de toda a sua família, ela ingressou no doutorado em 2015 com a tese intitulada Comunidades de Anfíbios Anuros como ferramenta para avaliação de impactos da antropização dos campos sulinos. O objetivo principal dessa pesquisa é entender como as espécies de anfíbios anuros presentes nos campos do sul do Brasil respondem à conversão da área nativa em monoculturas e como os fragmentos de campo atuam na manutenção da biodiversidade. Como resultado, obter um programa geral da diversidade genética e ecológica de anfíbios anuros nos campos do sul, visando subsidiar estratégias de conservação e manejo de espécies. Com essas informações, será possível sugerir propostas conservacionistas e indicar áreas de alta relevância genética e ecológica. Veja a importância dessa pesquisa. Suelen está no segundo ano de doutorado e seu próximo passo na pesquisa é a finalização da coleta de dados. Estas coletas em áreas de campo nativo já haviam sido concluídas, porém, as coletas em áreas agrícolas não contavam com financiamento. Então, no início deste ano, seu projeto foi enviado para uma organização argentina, a NGC, uma organização sem fins lucrativos, dedicada a promover a conservação de ecossistemas campestres na América do Sul e Central. Alguns meses depois, no início de junho, Suelen recebeu a grande notícia através de um e-mail, informando o recebimento do Prêmio Internacional. Presidente, para terminar a minha moção, gostaria de usar o espaço da liderança do governo. Deferido. Obrigado. Alguns meses depois, então, no início de junho, Suelen recebeu a grande notícia através de um e-mail informando o recebimento do Prêmio Internacional Memorial Christopher Miller da NGC. O prêmio será utilizado na forma de recursos financeiros para complementar a pesquisa de seu projeto de doutorado. É imprescindível
para a finalização das coletas. Este prêmio é o reconhecimento por todo o trabalho, empenho e dedicação com que Suelen atua na área de pesquisa e o reconhecimento de uma grande organização que atua diretamente na conservação dos ecossistemas campestres, ressaltando sempre a importância desses ecossistemas para a manutenção da biodiversidade. Que este prêmio sirva como incentivador a todos que atuam ou estejam ingressando na área da biologia e áreas afins, todas de extrema importância, principalmente nos dias de hoje, e que nosso planeta requer total atenção com as inúmeras agressões que vem sofrendo ao longo de décadas. Nunca esqueçamos que o verdadeiro significado da preservação do meio ambiental é a nossa própria preservação. Parabéns, Suelen, não apenas pelo prêmio meritório que conquistaste, mas também por toda a tua história de muito trabalho e dedicação, inspirando, inclusive, a sua irmã Pamela, que também graduou-se em biologia. Parabéns aos pais, a seu José Luiz, a dona Giselda, demais familiares que sempre a apoiaram, e ao esposo Éder, que a acompanha ao longo de 16 anos, os quais compartilham, no dia de hoje, o mesmo sentimento de orgulho por essa grande conquista. Parabéns ao professor Tiago, professora Sônia, que acreditaram no trabalho da Suelen, incentivando, assim, muitas outras pessoas a investir e acreditar no futuro da pesquisa no Brasil. E, por último, e não menos importante, parabéns aos seus colegas, em especial ao colega de doutorando Bruno, colaborador do projeto da Suelen. Pelo acima exposto, solicito aos nobres colegas vereadores a aprovação da moção de congratulações a Suelen Alves Sacol pela conquista do Prêmio Internacional Memorial Christoph Miller da NGC. Muito obrigado pela atenção e gostaria do apoio de todos os vereadores. Em votação, a moção de autoria do vereador César Guen. Os vereadores que concordam permaneçam como estão, os que discordam manifestem. Aprovada a moção de César Guen. Parabéns a Sueli da Silva Alves. Nós vamos, na sequência da sessão, próxima moção. Moção 4451, de autoria do vereador Marcelo Bisonho, requer o envio de moção de congratulações à empresa Verdes Vales, parabenizando-a em razão da homenagem recebida pela CACISM. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, nós colocamos em votação. Os vereadores que concordam, permaneçam como estão. Os que discordam, manifestem. Aprovado. Próxima moção. Moção 4453, de autoria do vereador Marcelo Zap Bisonho. Requer o envio de moção de congratulações à BK Construções, parabenizando-a em razão da homenagem recebida pela CACISM. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação. Os vereadores que concordam permaneçam como estão, os que discordam manifestem. Aprovado a moção. Vereador Marcelo. Só para deixar bem claro, na próxima moção, que nós estamos solicitando com a aquiescência da casa a homenagem ao Ponto de Cinema, que é a empresa escolhida prestadora de serviços do ano. Não pelos 25 anos que estão dentro, mas já foi homenageado pela casa pelo meu colega vereador Ademar Possobon. É prestação de serviço à empresa do ano na cidade. Nós vamos colocar a próxima moção, então, número 44, 55/16. De autoria do vereador Marcelo Bisonho, requer o envio de moção de congratulações ao Ponto de Cinema, parabenizando pela homenagem realizada pela CACISM, pelos serviços prestados como empresa do ano na nossa cidade. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação. Os vereadores que concordam, permaneçam como estão. Os que discordam, manifestam. Nós vamos colocar a próxima moção de autoria do vereador Paulo Aita Denardim,
Solicita moção de congratulação ao senhor Cláudio Zapp. Em discussão. Eu queria só, já falei com o vereador Paulo Aito Denardin, também havia protocolado, mas o vereador Denardin já havia feito o protocolo, e com a quiescência do vereador Denardin subscrever conjuntamente com ele também essa homenagem ao Cláudio Zapp. Deferido, então, seu pedido, vereador. Em discussão, a moção. Senhor presidente, senhores, senhoras vereadoras, naturalmente que esta homenagem que fizemos nesta sessão, né, através dessa moção ao empresário radialista Cláudio Zapp, é uma homenagem não só deste vereador, do vereador Marcelo, do vereador Isaías Romero, assim como de todos os senhores e senhoras vereadoras, eu tenho certeza que gostariam de fazer esta moção de congratulações que nós protocolamos, né, na forma regimental ao empresário e comunicador Cláudio Zapp pela conquista do título de empresário do ano. A presente moção tem por objetivo parabenizar o empresário Cláudio Zapp pela conquista desse título. É um dos fundadores da Rádio Nativa, irá receber o prêmio no dia de hoje. Será feita entrega durante o jantar festivo dos 119 anos da Câmara de Comércio, Indústria e Serviços, a CACI. Cláudio Zapp tem reconhecido seu empreendedorismo e grande colaboração para a radiodifusão de Santa Maria, do Rio Grande do Sul e do Brasil. Senhor presidente, caro Marcelo, em 1970, logo após a Copa do Mundo, teve um programa na Rádio Imembuí de perguntas e respostas, e eu era um menino de 13 anos e me inscrevi e fui lá responder as perguntas e respostas. E quem é que era o apresentador e fazia as perguntas e a gente tinha que responder, né? Da época, algumas perguntas eu até me lembro, né? E fui responder, e o Cláudio Zapp era o perguntador. Então, desse tempo para cá, aprendi a conhecer e admirar, né, o trabalho dele como radialista, como narrador de futebol. Aqui no seu currículo conta toda a sua história, de 54 anos narrando futebol, né? Mas, essencialmente, né, se o seu trabalho profissional, o seu trabalho na rádio, o seu trabalho como empresário, vereador Ovidio, mas, essencialmente, alguém que faz, e por isso está recebendo o prêmio de empresário do ano, meu caro presidente, faz algo a mais do que a sua obrigação. Ou seja, nos horários em que deixa o seu negócio, deixa as suas empresas para trabalhar em prol das entidades de Santa Maria. Então, é isso o algo a mais do Cláudio Zapp. A sua competência, o seu trabalho, né, como radialista, como empresário de rádio em Santa Maria e na região, todos nós conhecemos, né, mas conhecemos também essa parte de dedicação, vereador Ademar Possobon, de dedicação à comunidade. E o Cláudio tem isso ao longo dessa trajetória, todos esses anos. Se dedicar em algum momento para as entidades empresariais, para a comunidade, né? Quantas vezes a rádio fez campanha do agasalho, sair recolhendo, né, agasalho em toda a cidade, depois distribuindo ou dando para alguma entidade distribuir. Então, são trabalhos comunitários, essencialmente comunitários, de dedicação à comunidade que o Cláudio tem feito. Então, o seu currículo, senhor presidente, é muito extenso, né? Ele começa o dia, belo dia, falando na rádio, com muita cordialidade, né? Qualquer que seja o assunto, né? Lê, em alguns momentos, livros de motivação, ou seja, na sua paixão que é a rádio, ele procura motivar os seus ouvintes, né? Cláudio Zapp nasceu em Santa Maria em 30 de outubro de 42, né, com 15 anos, tinha um sonho, possuía uma emissora de rádio, né, em 60, com 18 anos, ingressou na Guaratã, na Rádio Guaratã, e depois exerceu a atividade de 54 anos, se afastou há pouco tempo como narrador esportivo. Né. O conhecimento do negócio,
relacionamento com empresários, fez com que Cláudio Zap expandisse sua atuação para além das fronteiras de Santa Maria. Assim, passa a ter participação na Rádio Osório, torna-se sócio de várias emissoras no interior gaúcho, a última delas é a Rádio 14 de Julho, Itapuã, de Júlio de Castilhos. Não tira os olhos do mercado local, né? 27 de abril, inova colocar no ar na Nativa FM, primeira emissora segmentada no interior do Rio Grande do Sul, com nome, como o nome indica, né? Música nativista. Com 50 kW, a nova rádio alcança uma audiência regional que compreende 50 municípios. Né? Então, o projeto Nativa nasceu em 80, com uma ressalva de Jaime Medeiros Pinto. Esse negócio não vai dar resultados financeiros, Zap. Mas se tu acha que tem que fazer, faça. E foi em frente, conseguiu concretizar o empreendimento. 9 anos depois, devido às ingerências, né, na época, para a concessão de novos canais. Nesse período, foi preterido por 2 vezes. Então, assim, o currículo é muito extenso, senhor presidente, para nós lermos todo, né? Mas o importante de tudo isso, que eu gostaria de citar, do Cláudio Zap, que hoje está recebendo esse importante prêmio da Câmara de Comércio e Indústria de Santa Maria e Serviços, que é o empresário do ano, né? Ele não deixa também de dar sua receita para enfrentar a delicada conjuntura atual, através da sua experiência de 56 anos na radiodifusão, o que mostrou funcionar ao longo do tempo. A crise, diz o Cláudio, afeta toda empresa ou pessoa, e para enfrentá-la decidimos trabalhar mais, criar mais, e se o problema chega na gente, a gente manda de volta. Então, o Poder Legislativo, senhor presidente, através de todos os senhores vereadores, das senhoras vereadoras, faz esse reconhecimento público em nome da comunidade de Santa Maria, do qual somos todos representantes, né, de homenageá-la aqui nessa casa, na Casa do Povo, já que vai receber hoje 12 empresários, o título de empresário do ano, a homenagem do Poder Legislativo, através dessa moção de minha autoria, do vereador Marcelo Bizon, e tenho certeza de todos os senhores e das senhoras vereadoras. Obrigado. Em votação, moção de autoria do vereador Paulo Ayrton de Nardim. Os vereadores que concordam permaneçam como estão, os que discordam manifestem. Aprovada a moção. Questão de ordem, presidente. Vereador João Gostaria do espaço do PSDB para uma reunião, se assim deferido pelo presidente. Deferido o espaço pelo tempo regimentado até 10 minutos. Senhor presidente, a CCJ está em reunião, aguardando um parecer da assessoria técnica. Então, tão logo o nosso assessor entregue este parecer, nós continuamos e terminaremos o nosso trabalho. Vereadora, dá para nós ir tocando, então, aqui a ordem do dia, enquanto ele conclui lá, que daí não atrasa o nosso trabalho. Sem problema. Nós vamos reabrir a sessão, nós vamos colocar as moções, vereador Daniel Diniz. Nós vamos retornar então nas moções do Daniel Diniz. Moção 4012 do vereador Daniel Diniz, requer o envio de moção de congratulações ao senhor Jorge Augusto Assunção da Costa, pelo seu trabalho de narrador realizado nos rodeios no município de Santa Maria e região. Em discussão, vereador proponente da moção irá discutir pelo tempo regimentado até 10 minutos. Senhor presidente, vereador Luiz Carlos Forte, senhoras e senhores, quero dizer que é com muita satisfação que venho a esta tribuna homenagear nosso amigo Jorge Augusto da Costa Assunção pelo seu trabalho de narrador realizado nos rodeios do município de Santa Maria.
O senhor Jorge Assunção nasceu na cidade de Santa Maria no ano de 1987, onde cresceu no meio tradicionalista gaúcho. Foi por influência de seus pais que aprendeu a dar os primeiros passos perto das pistas de rodeio. Entre os 5 anos e os 10 anos de idade, começou a participar de concursos de vaca parada, conquistando vários troféus, sempre com o auxílio e sabedoria de seu pai, que se estendia por muitos e muitos dias, durante noites e noites. Com 14 anos, Jorge Assunção narrou seu primeiro treino na pista da Estância do Minuano, onde permaneceu durante um ano aprendendo e se aperfeiçoando. Com 15 anos, narrou seu primeiro rodeio na cidade de São Pedro do Sul, juntamente com o narrador credenciado pelo Departamento de Narradores do MTG, Jorge Rodrigues, o qual acompanhou por 4 anos narrando vários rodeios. Com 22 anos de idade, foi a Caxias do Sul fazer uma prova para tentar o credenciamento junto ao Departamento de Narradores do MTG. Infelizmente, não alcançou o seu objetivo nesse primeiro momento. Porém, não desistiu do sonho de ser narrador, deixando um pouco de lado e se dedicando mais ao laço, onde obteve vários títulos, como o de campeão do laço individual, do rodeio do peão solteiro na cidade de São Cepé. E por 4 anos consecutivos foi o campeão do rodeio internacional do Cone Sul. Em 2014, Jorge Assunção voltou a se dedicar à narração, fazendo o teste na cidade de São Gabriel, onde foi aprovado como narrador provisório. Neste ano, de carteira provisória, foi necessário fazer mais 2 testes, o primeiro na cidade de Agudo, onde foi avaliado pelo narrador Tiago Bagiotto nas provas de laço, vaca parada e gineteada. O segundo foi no Rodeio Internacional de Osório, onde foi avaliado pelo narrador Chico Pereira nas provas de laço, gineteada e rédea. Neste ano de 2016, após ser aprovado em todos os testes, Jorge Assunção se tornou narrador oficial credenciado pelo Departamento de Narradores do MTG, na cidade de Santa Maria, onde teve a oportunidade de narrar o Rodeio Internacional de Cone Sul. Esta oportunidade foi concedida através da indicação dos senhores Lauro Bittencourt, Luiz Alberto Bortoluzzi e todo o Conselho Administrativo da Estância do Minuano. Hoje, o senhor Jorge Augusto Assunção da Costa trabalha como técnico de enfermagem, narrador profissional e é laçador nas horas de folga. Desta forma, senhoras e senhores vereadores, solicito a aprovação desta moção como forma de reconhecimento deste Poder Legislativo ao senhor Jorge Augusto Assunção da Costa pelo seu trabalho de narrador realizado nos rodeios do município de Santa Maria e região. Muito obrigado a todos. Em votação, a moção de autoria do vereador Daniel Diniz. Vereadores que concordam, permaneçam como estão. Os que discordam, manifestem. Aprovado. Próxima moção. Moção 4020 do vereador Daniel Diniz. Requer o envio de moção de congratulações à empresa construtora Camobi pelo trabalho realizado na área da construção civil no nosso município e no litoral do estado. Em discussão. Não havendo o que discutir, em votação. Os vereadores concordam, permaneçam como estão. Os discordam, manifestem. É aprovado. Primeira discussão. Projeto de lei 8050, de autoria do vereador João Chaves. Denomina de Valmir Aur a rua de fronte à rua Maria Francisca da Conceição. Projeto desarquivado em 27 de abril de 2016. Sofreu emendas em 12 de maio de 2016, Procuradoria parecer favorável com as emendas, CCJ parecer favorável, Políticas Públicas parecer favorável e projeto e emendas à disposição da Diretoria Legislativa. Em discussão. Não havendo o que quer discutir, ela entra em segunda discussão e votação na próxima sessão. Projeto de lei número 8384, de autoria da vereadora doutora Deile. Determina a fixação de avisos de segurança dos usuários,
junto às escadas rolantes instaladas nos estabelecimentos comerciais do município de Santa Maria. Sofreu emendas de parte da autora, parecer favorável da Procuradoria, parecer favorável da CCJ e políticas públicas também com parecer favorável e projeto e emendas à disposição da Diretoria Legislativa. Em discussão, não havendo quem queira discutir, nós colocamos em votação e discussão na próxima sessão. Nós temos outros projetos de lei. Para não suspender a sessão, se algum dos colegas vereadores quiser ir usando o espaço de liderança. Senhor presidente, uma questão de ordem. O jornalista que nos assessora, Renato Oliveira, nos comunica o passamento, o falecimento no dia de hoje do senhor Mário Achute, Mário Calduro Achute. Mário Calduro Achute foi presidente do Internacional de Santa Maria em 1969, depois em outras oportunidades, quando a primeira vez que o Internacional subiu à primeira divisão. Um odontólogo conhecido da nossa cidade, que tem esse trabalho importante na área do esporte, na área da área da odontologia. Então, comunico ao plenário, comunico também aos que nos assistem o falecimento do senhor Mário Calduro Achute, que vai ser cremado em Porto Alegre no dia de amanhã. Obrigado pela comunicação, vereador. Nosso sentimento aos familiares. A sessão está andando na normal tramitação, só para nós não interromper agora, esperar os pareceres, se alguns dos líderes queiram usar o tempo para ir tocando, senão nós vamos interromper a sessão. Não, nós vamos... não tem nenhum líder que queira fazer uso para a comunicação, então nós vamos suspender a sessão, então, para esperar os pareceres desses projetos. Está suspensa a sessão. Líderes dos vereadores. 27, 28, 27, 21. Esse aqui tem que ir primeiro. 21, 13. Esses dois tem que ir primeiro e esses dois por último mesmo. Então, aqui, é 13. Não, primeiro é o 21. Não, não é pela primeiro ordem. Primeiro é o 21. Primeiro é o 21. É os dois da alteração dele, deu. Primeiro é o 21. Isso. Nós vamos solicitar autorização dos líderes para incluir na ordem do dia o projeto de lei 4343. Projeto de lei de autoria executiva que altera a lei número 5964, de 14 de julho de 2015, que dispõe sobre as diretrizes orçamentárias. Projeto de lei que altera o dispositivo da Lei Municipal 4745 de 2004, que dispõe sobre o plano de carreira dos servidores públicos municipais e de outras providências. Nós, o 4544, projeto de lei 8400, legislativo, institui a gratificação por atividade para gerenciamento de serviços de formação cidadão, SIC, do âmbito da Câmara de Vereadores. A lei número 8303, autoriza o executivo que autoriza o município de Santa Maria a receber fração de terras através da doação de outras providências. Todos os projetos com parecer da Comissão de Constituição, Justiça e Orçamento. Vereador Maneco, o senhor concorda? Vereador Marcelo Bisoni, concorda? Vereadora Marta Sanella, concorda? Vereadora Sandra, concorda? Vereador Werner Hempel, concorda? Vereadora Anitta, concorda? Vereador Pastor João Chaves, concorda? Vereador Luciano Guerra, líder do PT, concorda? Vereador Ovidio Maia, concorda? Vereador Jorge Trindade, concorda? Então, acordo de todos os líderes. Primeira discussão, projeto de lei 5994, de 14 de julho de 2015, que dispõe sobre as diretrizes e elaboração da lei orgânica Lei Orçamentária de 2016. Em discussão, não havendo quem queira discutir, ele entra discussão e votação na próxima sessão. Projeto de Lei 8395, de autoria executiva, que altera o dispositivo da Lei Municipal 4745, de 05 de janeiro de 2004, que dispõe sobre o plano de carreira dos servidores públicos municipais e da outras providências. Altera
alterada pela Lei Municipal 5525 de 27 de setembro de 2011. Em discussão, não havendo quem queira discutir, entra em segunda discussão e votação na próxima sessão. Projeto de Lei 8400, institui a gratificação por atividade para gerenciamento do Serviço de Informação ao Cidadão, no âmbito da Câmara de Vereadores. Autoria, mesa diretora. Em discussão, esse projeto. Vereadores, não tem quem queira discutir, nós colocamos em votação e discussão na próxima sessão. Projeto de Lei número 8303, Executivo, autoriza o município de Santa Maria a receber fração de terra através de doação e da outras providências. Em discussão. Então, não havendo quem queira discutir, nós colocamos em discussão e votação na próxima sessão. Vou interromper a sessão por um minuto, só para tirar uma dúvida com o nosso procurador. A sessão está suspensa por um minuto. Vereadores, nós reabrimos a sessão. Quero consultar o plenário. Nós temos alguns projetos, principalmente que cria gratificação para o serviço da lei de acesso à informação no nosso município. Nós necessitaríamos de duas sessões, da uma extraordinária. Então, se possível, nós realizar uma extraordinária para aprovar essa lei, que é de autoria do legislativo nosso aqui, haveria necessidade disso por causa de prazo para o prefeito sancionar, porque o último dia é até o dia 2. Certo? Mas nós temos temos o período das comunicações ainda. A sugestão, se há necessidade de nós suprimirmos e para fazer, ou a gente toca a sessão e depois faz a extraordinária. Mas se nós tocar a sessão, avisar todos os vereadores para que não se ausente do plenário. Não quer suprimir? Mantenha a mesma ordem do nosso, eu concordo. Todos os vereadores concordam com essa... Tá, nós vamos, todos os vereadores concordam, então, de suprimir e fazer uma extraordinária? Tá bem. Sim. Tá, então nós vamos suspender a sessão, porque alguns servidores do município querem saber qual esses projetos aqui estão com dúvida. Então, nós vamos... Tá suspensa a sessão, então. Ordinária. Então, a sessão está encerrada. Dá a chamada ali. Ei. Senhores vereadores, nós vamos. Nós vamos entrar na ordem do dia, então, que o plenário permaneça somente os vereadores aqui dentro.
Nós vamos abrir a sessão extraordinária. Verificação de quórum. Vereadora Admar Pozobon em plenário, vereadora Anitta Costa Beber em plenário, vereador César Gay em plenário, vereador Daniel Diniz em plenário, vereadora doutora Deire Silva em plenário, vereador Isaías Romero em plenário, vereador pastor João Chaves em plenário, vereador João Caos em plenário, vereador Jorge Trindade em plenário, vereador Luciano Guerra em plenário, vereador Luiz Carlos Forte em plenário, vereador Manuel Badic em plenário, vereador Marcelo Bizon em plenário, vereadora Marta Zanella em plenário, vereador Dr. Ovidio Maier em plenário, vereador Paulo Denardin em plenário, vereadora Sandra Rebelato em plenário, vereador Sérgio Sequim em plenário, vereador Dr. Tavores em plenário, vereador Coronel Vargas em plenário, vereador Werner Hemp em plenário. Temos quórum, senhor presidente. Tendo quórum, nós vamos colocar, então, em discussão e votação o projeto de lei 8399 de autoria do Poder Executivo, que altera a lei 5994 de 14 de julho de 2015, que dispõe sobre as diretrizes para a elaboração da lei orçamentária de 2016. Em discussão, não havendo quem queira discutir, nós colocamos em votação. Os vereadores que concordam permaneçam como estão, os que discordam manifestam. Aprovada. Projeto de lei número 8400, de autoria do Poder Legislativo, que institui a gratificação por atividade para gerenciamento do serviço de informação ao cidadão. A SIC, no âmbito da Câmara de Vereadores. Esse projeto, vereadores, é para a lei de acesso à informação. Todo cidadão que entrar do site da Câmara, a partir dessa modalidade aqui aprovada, terá a resposta imediata da sua pergunta, seus questionamentos, e dar maior transparência aos atos do Poder Legislativo. Então, em discussão, não havendo quem queira discutir, nós colocamos em votação. Os vereadores que concordam permaneçam como estão, os discordam manifestem. Aprovada. Projeto de lei 8395, de autoria do Poder Executivo, que altera o dispositivo da lei número 4745, de 5 de janeiro de 2004, que dispõe sobre o plano de carreira dos servidores públicos municipais da outras providências, que altera a lei municipal 5525, de 27 de setembro de 2011. Em discussão, os vereadores que concordam permaneçam como estão, os que discordam manifestam. Aprovado por todos os vereadores. Projeto de lei 8303, é autoria do Poder Executivo, que autoriza o município de Santa Maria a receber fração de terras através de doação e de outras providências. Em discussão. Não havendo que queira discutir, nós colocamos em votação. Todos esses projetos de lei têm parecer conjunto da Comissão de Orçamento, de Constituição e Justiça, Orçamento e parecer da Procuradoria nossa, da Casa e da Assessoria Técnica. Em discussão, eu não havendo quem queira discutir, em votação, os vereadores que concordam permaneçam como estão, que discordam manifeste. Aprovado por todos os vereadores. Vereador César Guim, líder do governo. Questão de ordem, presidente. Eu gostaria de solicitar a dispensa da leitura e aprovação da redação final de todos os projetos aprovados agora nesta casa. Nós colocamos em votação dos vereadores o pedido do vereador. Os vereadores que concordam permaneçam como estão, os que discordam manifestam. Então está sendo o pedido. Agora nós vamos colocar em votação. Os vereadores que concordam permaneçam como estão, os vereadores que discordam manifestam. Então está aprovada a dispensa da leitura e votação da redação final dos quatro projetos de lei. Vereador. Questão de ordem, só para um comunicado aos demais vereadores desta casa, que amanhã vai ter audiência pública em defesa dos animais, proposta para a frente parlamentar da Assembleia Legislativa, presidida pelo deputado Gabriel Souza, e também os vereadores da frente parlamentar desta casa, também estão todos convidados, vai ser uma grande audiência pública, e na intenção de unir as forças
que trabalham e defendem os animais para um futuro melhor para a nossa cidade. Então é bem importante essa audiência e estão todos convidados, inclusive a nossa população. Obrigado, vereador, pela informação. Vai ser às 19 horas aqui nesse plenário. Não havendo mais nada a tratar, nós encerramos a sessão extraordinária e solicitamos e convidamos todos para a próxima quinta-feira, nesse plenário, às 14 horas, sessão ordinária. Boa noite a todos.